Oi, pessoal, canal Parelar, aqui é o Rodrigo mais uma vez com vocês. E hoje a gente veio dar uma voltinha aqui em Genebra, na Suíça, por uma obrigação, um documento, mas aí a gente aproveita já faz algumas imagens aí para pôr no canal, que a gente até veio em 2018 aqui em Genebra, mas ainda não tinha o canal, não tinha uma câmera boa e tal. Bem no início, né? A gente chegou aqui. E hoje a gente está um pouco mais preparado para fazer essas viagens. Inclusive aqui essas viagens aqui para a Suíça, né? Querendo ou não, faz parte do continente europeu, mas não faz parte da União Europeia. Então, tem uns macetes que tem que ser visto para vir de carro, para entrar, vinhete, autopista e fora da autopista. E hoje a gente está aqui no primeiro parque, Parque des Eaux Vives, Parque das Águas Vivas. Ah, então dois são dois parques, o Parque das Águas Vivas e os Parques de Lagrange. Então aqui tem essas árvores imensas, olha um diâmetro desse tronco, a altura. Realmente são enormes. Então aqui fica um restaurante aqui do parque. Então, gente, aqui, como eu falei, são dois parques, um colado no outro. Aquele parque das Águas Vivas, onde tinha um restaurante. E esse aqui é o Parque de Lagrange, que fica colado um no outro, aqui em Genebra, na Suíça. Tem um palco que eles estão desmontando, deve ter tido algum evento. E bom, depois eu boto quantos hectares cada um tem, se eu achar, né? Espero que eu ache. Então fiquem com as imagens aqui de Genebra, na Suíça.
logo ali na frente, saindo do parque reto aqui, vocês podem ver o lago aqui, Lago de Genève. Lago de Genebra, né? Genève é em francês. Portuguesa, Genebra. Aqui é um jardim de rosas. Tem mais do que rosas, tem plantas de todo tipo. Bem conservado, bem bonito. Tem uns banquinhos, pode até ficar sentado no meio desse pequeno espaço. Tem quatro espaços para ficar observando as rosas, os passarinhos, a natureza em si. Bem agradável para passar o dia. E aqui tem essa outra estrutura aqui na frente. Encontrei aqui o tamanho desse parque, o Parque de Parque Lagrange. Tem 20 hectares. Ele é o maior parque aqui de Genebra. Fica aqui colado no Lago de Genebra. Fica o jato d'água, jato do. Esse é o Grande Lago de Genebra. E a parte de reciclagem de lixo. Tem de tudo, lata, plástico. Aí cadê o stop?
Então, gente, aqui no Lago de Genebra eu nunca vi uma água tão cristalina, uma água limpíssima, como é que pode? Esse lago aqui é sensacional. Uma água não tão gelada. Hoje tá em média 25, 20, 23 graus, 23, 25 graus. No máximo. A água tá bem agradável, realmente para tomar um banho nessa água deve ser muito bom. É muito transparente. Muito cristalino. Tinha que aparecer logo. Ah. Foram as últimas. É que onde estava aqui, ia te perguntar. Estava aqui uma. Mas eu tirei estas fui eu que tirei. Esta. Il a fait la fin.
Ela deu pra de lá, ainda. Aqui não sai mais míssil nenhum. Thank you.
aqui é o monumento da cadeira com perna quebrada, né? Simbolizando todo o horror das guerras e tal. Estamos em frente às Nações Unidas, aqui em Genebra. Monumento bem bonito aqui, um lugar bem bonito.